um coração assim muito gracioso pela presença de vocês. A gente está unindo os espíritos da natureza e chamamos e está com nós aqui. Os indígenas do Xingu estão mandando mensagens positivas e agora para a gente. Eu queria dizer a vocês isso agora. E a família Carapalo, se vocês quiserem encontrar, estamos no Museu do Índio.